Gente, hoje a gente vai abrir uma caixa misteriosa que meu pai me deu. Faz que você dá Adidas, como você pode ver. Vou abrir. Eu não vou ver, você vai ver, tá bom? Vou olhar pra cá. Tá bom. Bonitas. E é isso. Que você gostou, deixa o like e se inscreve no canal.